Bom dia, pessoal, mais uma vez aqui com os vídeos do Fabiano. Essa moto aí hoje ela tá com um cliente chegou aqui reclamando que ela tá escapando a primeira. Ele põe a primeira marcha e a motocicleta vai e escapa a marcha. Então nós vamos abrir esse motorzinho aí para ver o que é que tá acontecendo. E vocês vão acompanhar aí junto comigo aí. Valeu? Prontinho aí. A moto já tá na rampa aí agora pra gente começar o serviço. Aí nós vamos tirar essas carenagens, né? Para tirar o motor aqui, eu vou tirar esse parafuso aqui, esse aqui, esse aqui. Aqui na tampa nós vamos tirar aqui debaixo aqui do pedal de apoio também tem um parafuso aqui para tirar essa tampinha aqui, ó, a tampa do peão, né? A gente já tira o pedal de câmbio, né? É só tirar esse parafuso aqui e puxar ele. Aí aqui atrás vão ter dois parafusos grandes, um aqui e outro aqui, atrás dessa tampa aqui. A gente vai tirá-los, né? Liberar o motor, tirar aqui o motor de arranque, né? Tem um fio ligado no motor de arranque aqui, ó, né? O cabo que vai para o relé de partida. A gente tira o parafuso dele aqui, né? Lá do outro lado a gente tira aqui, ó, os parafusos do carburador, separa ele, o escapamento, né? Vou tirar esse parafuso aqui, tirar esses dois parafusos aqui, né? Desconectar a vela. Ah, tá. A bobina de ignição, ela fica aqui. A bobina do estator tem os conectores aqui atrás dessa tampa lateral aqui. Desconecta eles e o motor já está liberado para ser tirado aí da motocicleta. Tirei a tampa lateral aí para mostrar a vocês aqui o cabo que eu falei, né, do estator. É esse aqui, ó. Vocês vão desconectar aqui, ó. Desconectar aqui, desconectar aqui, ok? Pronto, já tirei o motor da motoca, já tá ali no suporte. Agora eu vou começar a desmontá-lo e vocês vão acompanhar aí comigo. Ali tem um motorzinho de 500 ali. Depois eu vou mostrar para vocês o vídeo de montagem dele. Agora é resolver aqui o problema do nosso amigo aqui. Começar esgotando o óleo dela. Já afrouxei o parafuso aqui do bujão. Agora eu vou virar ela aqui. Pessoal, agora nós vamos começar aqui a brincadeira. Aqui, vou começar tirando aqui, desmontando o cabeçote, tirar o cilindro. E aqui eu vou usar, são 3 parafusos. Geralmente esses parafusos nessas motos 125 é parafuso 10 mm, nessa moto aqui em especial tá de 8. Vou tirar esses aqui.
3 parafusos aqui, 12, que é do comando de válvula. Beleza. Pega aqui com os 2 dedos aqui, ó, dá uma balançadinha e puxa devagar as varetas, né? Se você for fazer um serviço só aqui, você consegue pegar as varetas para não cair lá dentro do motor. Aqui as varetas dele parece que estão boas, não tem desgaste aqui na ponta da vareta. Geralmente, quando tem desgaste na ponta da vareta, dá uns biquinhos bem aqui, ó, na ponta da vareta aqui, ó. E a dele aqui tá bem redondinho. Depois eu vou dar uma olhada no manual qual que é a medida correta. Mas eu acredito que aqui não vai precisar substituir. Agora mais parafusos 12, agora são 4 que segura aqui os prisioneiros do cabeçote do cilindro. E aqui fora tem um também de 12. Ele vem com uma arruela. São 4. O cabeçote já está liberado. Agora é só segurar firme ele aqui com as duas mãos. Dá uma passada nisso. Sai. O cilindro tem 2 parafusos 10 aqui no pé dele. Vamos tirar os 2 parafusos. Eu sempre guardo todos os parafusos dessa parte de cima na tampa aqui da válvula, entendeu?
que aí fica tudo num lugar só. Vou tirar aqui da mesma forma que eu tirei, faz uma força, sacode um pouquinho e ele sai. Aqui eu vou dar uma conferida nos balanceiros de baixo aqui, eles estão bons, não tem desgaste neles. Aqui. Questão, eu acho que ele está bem organizado, mas não apresenta arranhões aqui na lateral dele. Geralmente tem muita moto, o pistão arranha e arranha no cimento. Beleza? A gente vai continuar aí.